galera, 4 Canecos, beleza? Bom, gente, hoje estamos aqui. Avisar o Bob. Aí avisar ele pra ele me filmar aqui. Bom, galera, estamos aqui agora de ZX10 RSE Special Edition. Vamos sentir essa moto aqui. Ah, o motor dela lembra bem da CBR. Parece ser um pouco mais forte. Vai, tio, anda aí que eu quero acelerar essa moto, velho. Bom, galera, essa moto aqui, ela tem 200 cavalos de potência. Ó, dá uma aceleradinha. Nossa, velho, ela... Nossa, cara, que bruta, mano. Olha. Nossa, cara, ela é mais bruta que a CBR, cara. Olha, mano. Nossa, cara, que animal, velho. Nossa, é bruta, hein? Também tem o quick shifter pra cima e pra baixo. Inclusive o quick shifter dela parece ser mais fácil de mexer do que o da CBR. E mais leve, sabe? Principalmente pra reduzir. Ele corrige a rotação melhor, parece. Olha que doideira, cara. Nossa, mano, é bruta, hein? Bruta, cara. Ó, curti a ciclística dela. Vai dar um pouco mais de medo do que da CBR. Nossa, velho, que foi isso? É o Leandro Melo, cara. Olha o Leandro Melo andando de Panigale 1299, cara. Que foi isso, mano? Nossa, eu quero andar igual esse cara. Nossa, velho, olha o jeito que o cara tá andando aqui na minha frente. Nossa, mano. Vamos, tio, não tô de CG não, cara. Bom, gente, mas eu tava falando, essa moto tem 200 cavalos de potência. E ela tem um negócio que chama Ram Air, que é mais ou menos o que a Suzuki tem na SRED, que é o sistema SRED, né? Ele pega o ar pela velocidade da moto e joga dentro do motor. E nisso a moto ganha mais 10 cavalos de potência, mas em alta velocidade, né? Então ela vai ficar com 210 cavalos de potência. Ela tem também aí 11 kg de torque, que é bem parecido com da CBR 1000. Ah, são bem parecidas, cara. Bom, o motor dela é mais ou menos igual da CBR, é um pouco mais forte. A gente consegue sentir esses quase 10 cavalos a mais de potência. Eu achei a ciclística da CBR um pouco melhor que ela, mas eu achei o quick shifter dela melhor do que o da CBR. Curti bastante, cara. Elas também estão vindo agora com suspensão eletrônica, né? Cheio dos acertos. Vai, tio. Vamos dar um pau nessa moto aqui, velho. Ah, deixa ele andar um pouco, senão eu não vou conseguir acelerar, velho. Tá muito devagar. Ó. Nossa, mano. Que foi isso, cara? Ela deu de levantar também. Eu nem acelerei tudo. Cara, essas motos são muito bravas de primeira, cara. Que é isso? Ah, agora eu vou fazer uma curvinha mais fechada aqui com ela. Vamos lá. Nossa, gostosa, hein, cara. Gostosa. Ah, mano, esse cara não tá andando, velho. Por que ele tá andando desse jeito? Nossa, ele tá muito devagar, cara. Ó, ó o Leandro Melo, ó o Leandro Melo. Ó o barulho da Ducati. Ó. Nossa, velho, que isso. É, tá com garupa agora. Cara, ó a velocidade que ele tá andando. Nossa, velho, que isso, cara. Eu vou lá buscar ele. Cara, o freio dela é muito bom também. É muito semelhante com o da CBR.
Tava ouvindo o pessoal reclamando que elas não vêm com aerokip e tal, cara, mas eu não tô vendo muita diferença. O freio dela é muito bravo. É muito bravo mesmo. Cara, que moto gostosa. Eu vou deixar esse cara dar uma esticada na minha frente pra eu poder acelerar ela, cara. Vai, tio, vai embora. Agora vamos, vai. Vou acelerar tudo. Ah, mano, esse cara tá de sacanagem com a minha cara. Olha, mano. Nossa, anda bem, cara. Anda muito bem. Ah, mano, pena que esse cara aí na frente aí, o instrutor não deixou ir mais rápido, cara. Ah, fica sacanagem, mano. Mas a moto é bem gostosa, cara. Bom, galera, vou ficando por aqui. Até o próximo test ride. Valeu, falou.